Istambul, com seus 2.600 anos de existência, e que, durante muito tempo, foi a Constantinopla, em homenagem ao Imperador Constantino, o Imperador Romano, e que tem muita história, toda a sua beleza do Império Bizantino, com todo o seu conceito maravilhoso. Hoje uma capital com 12 milhões de habitantes e que particularmente tem a característica de parte do seu território fica na Ásia e parte na Europa. Então é uma capital de dupla cidadania. É lindíssimo, Istambul. Nós estamos aqui exatamente nas portas da Mesquita Azul. Nesse pátio, onde você tem aqui uma fonte monumental, essa é uma fonte onde as pessoas também se purificavam, e ali em cima os minaretes, né? Os minaretes que todos os muçulmanos, né, faziam as suas orações também lá de cima, para que as pessoas pudessem estar envolvidas nesse processo religioso, né? E é um lugar lindíssimo aqui, nesta maravilhosa Mesquita Azul em Istambul. Um lugar frio para chuchu, essa garotada pulando aqui no gelo, aqui, perigoso para escorregar aqui, é facinho. Vamos lá. Nós estamos aqui na entrada do Palácio de Topkapi, Palácio do Sultão, um lugar majestoso, maravilhoso. Agora eu faço questão de a gente dar uma voltinha aqui e olha esse caminho aqui com essas árvores, com gelo na árvore. Olha que coisa linda que está isso daqui. O frio aqui está de lascar, né? Mas olha que coisa maravilhosa. Istambul, Turquia. Lá no fundo, os minaretes da Igreja de Santa Sofia, da Mesquita Azul, não é? E esse lugar maravilhoso aqui com esse gelo. Vamos lá para frente. Olha, nós estamos aqui no que é considerado um verdadeiro paraíso das compras. É no momento, não vai passar gente para lá e para cá. É o Grand Bazar, um lugar maravilhoso que você tem. Segundo as pessoas locais, aqui em Istambul é onde os turcos ricos vêm fazer compras. Muitas joias, muitos tapetes. Agora dá uma olhada só nessas ruas aqui, olha aqui. Isso aqui é uma das ruas, né? Aí se você vir ali para a esquerda, você vai ter mais um pouco da profundidade desse fabuloso shopping a céu aberto, misturado com galeria. É uma coisa muito maluca. Ó, tem, vai para lá também, olha. E você tem, claro, os arcos bizantinos, né? Que tudo aqui tem essa marca bizantina, exemplo das mesquitas, né? Que são todas com as construções de origem bizantina. E aqui você tem ouro, joia, tapete, tudo que você possa imaginar. E gente que passa pra caramba. Vamos lá. Olha, é muito importante que a gente destaque alguns cases que eu acho que realmente valem a pena serem destacados. Nós estamos falando da propaganda no mundo, com 150 anos de mundo e 100 anos de Brasil. E dentro deste universo da propaganda, que é extremamente concorrido e competitivo no Brasil, tem hoje alguns dos grandes cérebros do setor, nós temos hoje perto de 10 mil agências, aproximadamente, no Brasil. Dentre essas 10 mil agências, a gente pode destacar algumas que realmente se notabilizaram e são cases de sucesso. Eu tenho muito prazer em estar aqui na UI com o Piero, que é um dos seus principais diretores, o Carlos Correia Pinto, que é do planejamento, e que eu estou aqui para aprender um pouco mais e passar para vocês a importância desta empresa, que nasceu há 10 anos atrás com dois meninos, o Carlos Correia Pinto, que fala isso com muito... Eu vou pedir para o Carlos falar, depois eu vou falar com você, Pedro. Nasceu há 10 anos com dois meninos, não foi? Com dois meninos. Obviamente, eu tendo a idade que tenho, é mais fácil ainda dizer isso. Mas a UI foi fundada há 10 anos por dois meninos que tinham 20 e poucos anos de idade. Naturalmente, nenhum dos dois tinha trabalhado em propaganda antes. Portanto, ela tinha o frescor, a liberdade, a ousadia, a visão, né, as ganas de construir uma história verdadeiramente nova. E muitas agências nascem assim,
não todas com jovens de 20 anos, mas nem todas têm um percurso tão bem sucedido ao longo do tempo. Quer dizer, hoje, ao seu 10º ano de idade, a UI é dirigida por os mesmos dois sócios fundadores, que têm 30 e poucos anos de idade. 30 e poucos anos de idade dirigindo uma agência que está na posição 32, 34 do ranking total de faturamento, uma agência grande. E isso é uma coisa muito interessante, muito importante da propaganda, que é essa visão de futuro, essa visão de amplitude, essa abertura para buscar e construir novos caminhos, né? É tão legal isso, Piero. Eu conheço este moço, digo moço porque eu conheci ele também menino, né? Eu já o conheço desde quando começou a UI. E eu sempre admirei muito o trabalho que você e o Fábio conduzem, a forma como vocês conduzem, por esta, isso que ele falou é um negócio muito legal, o frescor, eu acho que da juventude. E vocês fazem isso com tanta naturalidade, sem nunca antes ter estado no mundo da propaganda. Então, o segredo a gente atribui ao quê? A genialidade? Ou o que você acha? Olha, Cacá, acho que o nosso grande segredo é a questão aí de ser uma empresa muito jovem, muito dinâmica, onde a gente acredita que a gente tem que contratar pessoas competentes, que incentivá-las a sempre estar fazendo o melhor trabalho, desenvolver coisas diferenciadas mesmo. Então, acho que basicamente é isso, é investir em talentos. Em pessoas, né? Em pessoas, trabalhar bastante e ser dedicado e apaixonado pelo que faz. Acho que esse é nosso grande diferencial e nosso maior talento. Uma coisa interessante, pode falar. Como disse alguém, né, o talento do artista depende muito do suor, não depende só da tinta. É bom, né? Isso aí. É muito mais transpiração do que inspiração, né, na sua grande maioria das vezes. Uma coisa que eu acho que é legal, vocês têm hoje um portfólio de clientes, que o Carlos estava falando, que é muito legal. Você atende desde um pequeno até uma grande empresa. Eu acho que isso é muito importante também, né? Você ter a linguagem para poder falar com qualquer público, não é isso? É, com certeza. Hoje a gente atende desde um cliente com um tamanho relativamente pequeno e atende grandes contas aí, hoje com verbas bastante consideráveis. Expressivas, né? Bastante expressivas. E o mais bacana, a gente não distingue, né? A gente atende o nosso cliente menor tão bem quanto a gente atende o nosso cliente maior. Acho que isso também ajuda bastante no dia a dia e faz a satisfação dos nossos clientes. Foi aí então para vocês, eu espero que a gente tenha conseguido passar um que eu acho que é um verdadeiro case, né? Um case de marketing, uma estratégia sensacional e que a gente aqui se despede agradecendo a tua a possibilidade de termos entrado na tua casa e mostrado isso para as pessoas, tá bom? Obrigado, Cacá. A gente que agradece e é sempre um prazer ter vocês aqui com a gente. Obrigado, Carlos. Muito obrigado a você também. Um prazer enorme vê-lo. Bonito o nome dele, Carlos, tá vendo? É isso aí. A gente continua. Até já. Olha, nós estamos neste exato momento, eu acho que num dos lugares mais charmosos da cidade, né? Além de ser charmoso, é um lugar maravilhosamente saboroso, delicioso. Acho que é no centro da gastronomia portuguesa. Nós estamos no restaurante Trindade, aqui no coração do Itaim, atendendo a um convite que o Dr. Paulo Moraes, meu amigo, nos fez, a mim e a Carol, minha querida Carol, aqui, para a gente vir almoçar aqui. Dr. Paulo, muito obrigado pelo convite. Agora, este lugar é maravilhoso, é um lugar imprescindível para uma reunião de negócio. É isso. Cacá, primeiro agradecer que vocês tenham aceitado o convite para vir almoçar comigo. Você bem colocou, nós somos numa rua que é charmosíssima, a Rua Mauri. Temos aqui mais 10 restaurantes. Eu sou o presidente da entidade, a gente gosta e cuida dessa rua com carinho. Mas além disso, nós temos Trindade aqui na rua, com a gastronomia portuguesa, não só o bacalhau que vocês estão vendo nas mesas. Nós fizemos questão de fazer um tipo diferente de bacalhau para mostrar o que a gente tem de melhor nessa área, mas peixe, carne, é a gastronomia portuguesa moderna. Porque tem gente que não gosta de bacalhau, não é, Cacá? Então tem outras opções também. E dentro daquilo que você falou, Trindade hoje é uma opção bacana para um almoço de negócio, descontraído. Inclusive tem uma sala reservada VIP
aquela empresa, aquele empresário que pensa, olha, eu preciso fazer um almoço reservado, sei que tem as pessoas ao meu lado, nós temos aqui uma sala reservada, pode vir até 30 pessoas, comporta bem, dá para fazer uma mesa muito bacana, é uma grande opção para um almoço de negócio. Eu, inclusive, nós fizemos outro dia uma matéria aqui sobre a segurança que tem aqui nessa rua, que foi composta com todos os empresários da rua, que está um negócio maravilhoso. Agora, quem é que pode falar das iguarias aqui? É isso, Cacá, precisamos chamar quem entende do negócio, porque eu sou sócio da casa, mas não entendo do comer. Negócio de comer. Como você, sento aqui e aprecio. Se ele dizer tá bom, tá ruim. Agora, quem entende mesmo desse assunto é nosso amigo Jailton, ele entende. Jailton, então, se você puder, nos ilustre sobre estas maravilhas aqui. O que é esse aqui? O que é? Esse, na verdade, é o nosso bacalhau nunca chega, que são um bacalhau desfiado, puxado com ovos, azeitona, cebola e batata palha e presunto. Mas ele chega. Opa! Mas ele chega. O da Carol? Aqui, esse é o lombo do bacalhau, uma posta passada na farinha, ele é selado na farinha, vai dourado no azeite e vai ao forno, coberto com cebola, lâminas de alho, acompanhando batata ao murro, brócolis e azeitona. Nossa, isso aqui é de dar água na boca. Agora, esse do Paulo é maravilhoso. Esse, na verdade, é o meu predileto. Esse é o bacalhau Gomes de Sá, que são lascas de bacalhau puxado no azeite, com azeitonas, batata e cebola. E acompanha os ovos cozidos. Maravilhoso. Olha, eu não sei o que vocês vão fazer. Eu sei que eu, a Carol e o Dr. Paulo vamos aqui almoçar agora, porque é maravilhoso. Não vamos perder essa oportunidade por nada. O que você achou, Carol? Ah, uma maravilha. E é importante ressaltar o que o Paulo falou, que não é só bacalhau, né, Jailton? Tem muita coisa gostosa aqui. Eu olhei o cardápio, fiquei com água na boca, mas optei pelo tradicional bacalhau. Mas é. Paulinho, muito obrigado e a gente vai falar mais vezes do Trindade, tá bom? Que bom, Cacá. E vamos agora experimentar isso que é comida esfria. E fica o convite para todos. Venham conhecer. Até já. A gente continua. Tchau. Olha, quando a gente fala de carpetes, forrações, a Inilbra é hoje considerada a principal empresa nesse segmento porque acabou englobando um trabalho fenomenal. Ela forra com todos, praticamente todos os eventos que existem no Brasil. E mais do que isso, né, com um trabalho de sustentabilidade muito legal, porque grande parte desses carpetes são feitos com PET, através do PET, das garrafas PET. O Marcelo, que é gerente nacional de vendas, para nos falar, o melhorou muito a qualidade do carpete, né? Perfeitamente, Cacá. Olha, é mais uma vez um prazer tê-lo aqui na nossa feira. E eu quero agradecer primeiramente o pessoal da UBRAF, através do Armando, né? O pessoal do Anselmo, que é o pessoal da Feira e Companhia, da Expo System, que está tendo uma feira maravilhosa aqui. E aí também a Inilbra aqui, não só a Inilbra, mas todos os parceiros de montadoras, promotores que estão visitando a gente de todos os estados, né? E que estão, graças a Deus, aqui, estão visitando a gente e estão reconhecendo um trabalho que ao longo do tempo a gente vem fazendo, que é através da melhoria do produto, né? Não só da matéria-prima empregada, mas principalmente do benefício, né, que ele gera num evento como esse, não só eventos como esse, mas shows esportivos, enfim, diversos eventos, diversas feiras que utilizam carpete. E o que aconteceu ao longo do tempo? Ao longo do tempo, o pessoal percebeu a qualidade empregada na durabilidade e no custo-benefício que ele oferece, né? Por que isso? Porque hoje a Inilbra, já desde 2002, a Inilbra trocou toda a parte de matéria-prima dela, que antes fazia com polipropileno e hoje faz com poliéster. Só que o poliéster é derivado e reciclado da garrafa PET. Então, de lá para cá, a gente conseguiu uma performance incrível no nosso carpete, tanto que muitas montadoras e promotoras estão escolhendo o nosso carpete exatamente por conta disso. Ecotéstil. Exatamente. A Inilbra hoje é uma empresa sustentável. Tá aí, olha, Inilbra, esse nome é indiscutivelmente a referência em carpetes. Muito obrigado, muito sucesso. Muito obrigado a você, Cacá, e até a próxima feira. Continuamos, até já.
Olha, o programa de hoje fica por aqui, mas na próxima semana eu te espero com mais um Feiras e Negócios. E você já sabe, né? No feirasenegocios.com.br você continua navegando pelo mundo dos eventos e você também confere o nosso endereço no Twitter e a nossa página do Facebook. Uma boa semana e até o próximo programa oficial das Feiras.